Dá uma olhada aqui nessas belezuras. Olha como que ela tá bonita. Olha lá, dourado. Zara. Mas tá muito bonita essa Zara. Crescida. Falta dar um trato nesses seus cabelos. Vem cá, douradinho, vem. Vem cá dar um cheiro. Vem. Vem cá, preto. Deixa eu ver se você tá tudo certo.